Oi, gente, então estamos aqui na piscina. Vamos mergulhar. Um, dois, três e. Hoje não molhou nada, né? Eu sempre tenho medo que molhe alguma coisa. Mas acho que não vai ficar sem som, pelo menos. Novinha, você é tudo de bom. Ah, meu cabelo, filho da mãe. Gente, eu vou descer o tubo água e vocês vão descer comigo. Espera, vamos lá. Vamos lá, gente. Um, dois, três e. Vem com o meu dedo no ferro. É muita coisa pra prestar atenção. Filmar o quê? Subindo aqui no escorregador. Pra descer na piscina. E é isso aí. Um, dois, três. Gente, tô indo lá no tubo água de novo e eu quero ver quantos segundos fecha pra mim. E aí as pessoas ficam me olhando porque eu fico falando no celular, mas enfim. É isso, gente. Vamos lá, um, dois, três. Ó, gente. Bota aí. Zoe. Oi! Então, gente, a gente vai ficar mais ou menos tipo, o dia inteiro aqui. E é isso, beijo. Vai. 13. Tu tirou aquela? Eu acho que eu tirei. Vamos de novo. Oi, gente, então a gente tá aqui no ônibus. O que é da minha cara? Eu não gosto das coisas, não vai aparecer nada que é famoso. Caiu. É. Oi, gente, então a gente tá aqui no ônibus agora, que a gente já saiu de lá. Um ar condicionado. Amém. Eu já tô toda queimada. Pera, deixa eu focar na minha cara. A minha irmã tá aqui atrás. O namorado dela tá aqui atrás. A minha irmã tá aqui atrás. E é isso, beijo. Então, gente, esse foi o vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vlog super rápido, mas só pra vocês verem mesmo. E a minha capinha que eu filmei embaixo d'água, não, meu celular não é a prova d'água. Quem quiser me perguntar, eu tenho um iPhone, meu iPhone é o 5. E ele não é a prova d'água. Eu uso uma capinha, que ela é a prova d'água. Eu comprei no Rio de Janeiro e eu paguei 10 reais. Eu, no centro da cidade de vocês, provavelmente deve ter, né, baratinho assim. Mas eu comprei lá no Rio várias e é 10 reais cada uma. E é isso, espero que tenham gostado do vlog. Um beijo e tchau!